Estou aqui nesse lugar inspirador para falar justamente sobre inspiração. Quem é a minha musa inspiradora de montar os meus looks de verão? Quem está por trás, né? E não só isso, mas como essa inspiração me ajuda a me conectar, né, com a minha personalidade, a minha essência, aquilo que eu acredito, de forma que traz, né, toda a coerência para mim, com o que eu visto, com o meu guarda-roupa, com a fase que eu estou vivendo. Então, sem enrolar, a minha musa inspiradora é ninguém mais, ninguém menos do que, com certeza, você já viu alguma foto dela por aí no Pinterest. É a Júlia Belzero. Eu não sei falar o nome. Gente, vamos ficar só com Júlia, porque é a parte mais brasileira que a gente consegue falar. Então, toda vez que eu falar o nome dela, eu vou chamar somente de Júlia, porque é o que dá pra falar. Por que que ela se tornou a minha principal referência de verão? Eu vou confessar a você. Rapidinho, olha o final. Interessante, né? Agora, o porquê que ela se tornou a minha principal referência de inspiração na hora do garimpo, sem que eu percebesse? Bom, assim como todas de vocês, né, a gente passa por diversas fases de mudança quando a gente é jovem, né? É muito interessante quando a gente é criança e nossa mãe escolhe a nossa própria roupa. E chega uma fase que a gente olha para nossa mãe, né, e fala: não, mãe, eu não quero essa peça. E a gente começa a escolher a roupa que a gente quer vestir. Isso é muito natural. E é conforme a gente vai passando pelas fases da nossa idade, a gente percebe, né, que há um despertar, né, que começa desde quando a gente é pequenininha, que a roupa, o penteado, passa sim uma mensagem, primeiramente para nós, mas para os outros também. A gente vai meio que mudando, né, ao que a gente veste de acordo com a fase que a gente está vivendo. Isso é super normal e super esperado. E o que acontece? Acontece que eu casei, trintei, e muitas coisas que eu vestia, eu comecei a não me sentir mais confortável, né? Parece que, assim, a fase de vida muda, e algumas coisas eu realmente achei que eu estava me vestindo assim, sabe? Igual uma garotinha que não tinha mais coerência com quem eu era, né? Então eu comecei, né, a ficar um pouco na dúvida de quem é a Thaís casada, né, com 30 anos, catequista, né, que tem uma missão, que tem consciência da sua missão, e qual é o guarda-roupa dela, né? O que que acontece quando a gente está confuso? O que que a gente faz, né? Quando a gente tá na dúvida, quer inspiração, seja de obra, seja de roupa, né? Às vezes a gente tem algum cantinho da nossa casa que a gente quer mudar. O que que a gente faz? A primeira coisa que a gente faz, né, antes de tirar as coisas da nossa cabeça, é abrir o rei, né, das redes de inspiração, que é o Pinterest. Pinterest. Eu não sei falar, então vou falar Pinterest bem brasileiro mesmo. Então foi isso que eu fiz. Abri o Pinterest e fiquei lá vendo as minhas inspirações até encontrar alguém, né, que se encaixasse com a minha personalidade. E eu encontrei a Júlia e eu comecei a me encantar pelo arquétipo Júlia. Porque arquétipo, né? Quando eu falo inspiração, muitas das vezes a gente olha algum look do Pinterest e a gente só copia e cola. Isso não é inspiração, né? Isso é realmente um copia e cola. Quando a gente se inspira em alguém, realmente, a gente pega o arquétipo. O arquétipo é o que é aquela mensagem daquela pessoa, daquela foto, daquele filme, daquele quadro, daquela música passa pra gente. Qual é a mensagem que aquilo passa pra gente? E o arquétipo Júlia, pra mim, calhou assim perfeitamente, principalmente para o verão, né? Por causa desses requisitos que eu vou falar agora com vocês. O primeiro ponto é sobre a elegância. Elegância, né, vem de eleger, e eu acredito assim que todos os looks desses estão bem, sabe, foram bem pensados, bem, sabe, aquela pessoa que tá sempre bem vestida, não importa a ocasião, né, seja um churrasco, seja uma festa de família, seja para ficar em casa, ela sabe, né, se vestir bem, né, confortável, bonita, de acordo com o local, né? Não aquela pessoa que vai com um churrasco salto alto, né, toda nada a ver. Ela tá sempre coerente com a realidade, com o clima, né, com o ambiente mesmo. Eu acho isso muito bonito. E a segunda característica que me encantou muito no arquétipo Júlia é a maturidade. Eu, olhando para os looks dela, eu vejo uma pessoa, né, passa essa mensagem de pessoa madura, que pessoa de pessoa que sabe o que quer, de pessoa, né, que já tá numa certa fase da vida. Eu achei isso muito bonito. As peças que ela sempre escolhe, sempre tem aquele quê, né, de nada muito forçado, sabe? Não é nada muito gritante. É sempre muito bonito, muito confortável, mas não é uma coisa gritante, sabe? E esses dias eu vi no canal da Ana Lúcia, da Canção Nova, não sei se vocês conhecem, um exemplo muito bonito sobre a maturidade, a elegância na vestimenta, né? Que diz assim, por exemplo, se você tem uma voz muito bonita, ela pode se tornar feia ou desagradável ou inaudível, né? Por exemplo, se o som do microfone está muito baixo, ninguém consegue ouvir a potência da sua voz.
né? Ninguém consegue ver o como ela é bonita, né? Da mesma forma como as pessoas que se vestem, né, de forma total para cobrir todo o corpo, porque não pode aparecer nada, é uma pessoa que, né, não tá mostrando a beleza do que ela é. Mas também da mesma forma a pessoa que tem uma voz muito bonita e liga o microfone muito alto e fica berrando, sabe, da microfonia, a mesma coisa, né? O som muito alto, muito estridente, muito gritante, impede de ver a beleza daquela voz. E na roupa isso acontece da mesma forma, né? Quando a roupa tá gritando, né, pra mostrar alguma parte do teu corpo, acontece justamente o contrário. É justamente isso que eu acho muito interessante na segunda característica do arquétipo Júlia, essa maturidade, né, de conseguir ter o equilíbrio, né, de não mostrar muito, mas também não mostrar nada. Fica bem bonito. Peraí que veio uma bola. Gente, gravar realmente ao ar livre é um desafio, então. E o terceiro ponto do arquétipo Júlia que eu achei sensacional e muito bonito é a feminilidade, algo que eu sempre fugi desde que era novinha. Eu sempre fui uma menina que sempre fez mais ou menos o que a maioria dos meninos fazem, né? Sempre toquei bateria, andei de skate. Então, assim, a minha feminilidade, muitas das vezes, eu larguei de lado, deixei de lado mesmo, me vesti igual um menino. Então, no momento que eu meio que vi como isso era bonito, como isso era importante, né? Foi uma virada de chave, né? E a feminilidade dela se passa, assim, por uns tons pastéis, vestido, saia, calça também, mas sempre, sabe, essas manguinhas bufantes que eu acho bonita. Eu acho que isso tem muito a ver com a minha identidade, eu acho que isso fica muito bonito, né? E muito harmônico nesse estilo mais romântico. E o último arquétipo da Júlia é sobre a conexão, né? Ela tá sempre... Parece, né? Pelo menos é a mensagem que passa, que tá sempre em conexão com a natureza, né? Tá sempre com leveza, tem sempre muita vegetação, né? Muitas flores. E assim, aqui onde eu moro, assim, é muito diferente o clima, mais ou menos, de um do outro, mas aqui realmente também é muito quente, então as roupas que ela usa também dá pra se usar aqui. Então é uma coisa que conversa muito, entendeu? Onde eu moro, apesar de não ser uma praia muito limpa, é uma praia, então tá sempre fresco, no verão é sempre quente, então as roupas que ela usa dá pra usar também tranquilo. Então, todos esses arquétipos que eu falei dela, isso é realmente na vida dela? Ela tem todas essas características de maturidade, de feminilidade, né, de conexão, de leveza? Não, necessariamente, sei lá, na verdade eu nem quero saber se é isso ou não é. O que importa é que a mensagem que ela passa com aquela roupa, com aquele jeito dela se vestir, é essa. E é essa mensagem que eu quero também passar. Então, às vezes, muitas das vezes a gente acha que a nossa vestimenta não passa mensagem nenhuma, e isso é muito mentira, né? O que te veste importa, e importa muito, porque é uma mensagem, né, não verbal que a gente utiliza com as pessoas. Então, todos esses requisitos, né, que eu citei aqui em cima sobre o arquétipo Júlia, pra mim é muito interessante, justamente porque ele me ajuda a trazer essas mensagens que eu quero colocar na minha vida, na minha personalidade, que tem me ajudado bastante. Principalmente sobre a leveza, né? Eu tenho o temperamento colérica, e assim, eu me vestir de uma forma mais leve me ajuda a mim a estar mais leve, sabe? Me ajuda a estar mais de boa com a vida. A vestimenta passa uma mensagem para os outros, para nós também passa uma mensagem. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Coloquei aqui alguns exemplos para vocês entenderem mais ou menos o que eu estava falando. E se vocês, né, quiserem também ver qual é a minha musa inspiradora do outono e inverno, eu posso fazer um vídeo também para vocês. Tchauzinho! Ai, gente, que vergonha gravar aqui. Você tá bonito, né? É porque eu não tô pagando tanto mico. Parece que eu tô falando pra você.